As apreensões de drogas no estado aumentaram até 200% no primeiro semestre de 2023. Além disso, também cresceu o número de cracolândias no Rio, que hoje ocupam 15 áreas da cidade. Os dados foram apresentados na audiência pública da Comissão de Prevenção ao Uso de Drogas nesta quarta-feira. De acordo com a defensora pública Cristiane Xavier, do Núcleo de Defesa dos Direitos Humanos, antes de se pensar no aumento das drogas, é preciso compreender melhor a população em situação de rua e as razões do seu crescimento. Segundo ela, 38 mil pessoas passaram a viver nas ruas desde o início da pandemia no país e é fundamental criar políticas públicas de continuidade no combate à fome, geração de emprego e renda e, principalmente, de promoção de saúde. Achar que essas pessoas não têm discernimento o que é uma reinserção social é um equívoco. E daí que a Política Pública Nacional, que é o Decreto 7.053, que tem 14 anos, até hoje, nós não tivemos nada de concreto realizado. A assistência social, ela não tem braço suficiente para cuidar. Nós precisamos da Secretaria de Desenvolvimento, precisamos da habitação, precisamos da saúde, tudo para que a gente possa ali, somando as forças, trazer políticas concretas de realização para essa população. Aí sim, nós vamos poder pensar em médio e longo prazo, dando continuidade ao que foi iniciado, ter uma resposta para essa sociedade. Vamos poder viver bem. A subsecretária estadual de Prevenção à Dependência Química informou que o governo vem construindo diversas ações de prevenção no estado. Entre elas, a inauguração de restaurantes e hotéis populares, além do programa Prevenção Presente, que já visitou 16 municípios e tem aí como objetivo levar essa questão da prevenção também aos gestores municipais. Através desse projeto, nós já visitamos 16 municípios a fim de fomentar a política da prevenção às drogas e também fortalecer e recriar os conselhos, que o conselho é muito importante para o diálogo entre a população e os entes federados, os governadores. Isso é muito importante. O subsecretário estadual de Cuidados Especiais da Casa Civil informou que essa é uma pauta importante para o governo e que a secretaria também vem desenvolvendo ações de prevenção, inclusive em parceria com o parlamento, como a cartilha K9, apresentada durante a reunião, que visa alertar e conscientizar a população sobre os graves riscos dessa nova droga, também conhecida como maconha sintética ou super maconha. O governo do estado cumpre o que foi prometido, combinado na primeira audiência pública e apresenta para a sociedade a cartilha de prevenção nessa droga sintética tão maléfica, K9, também conhecida como K4 ou K2, e propõe, inclusive, que seja feita em parceria aqui com o parlamento. E, além disso, apresenta duas novas medidas, né, que já estão em curso na Casa Civil, que são editais que vão prever o censo, né, das comunidades terapêuticas, como foi bem dito aqui anteriormente, assim como parcerias de cooperação técnica, tendo em vista a necessidade, assim como foi apresentado aqui pela Defensoria Pública e por outros órgãos aqui da sociedade. O presidente da comissão, deputado Daniel Librelon, informou que o grupo agora vai analisar as possibilidades de lançamento da cartilha K9 pela Casa e destacou a importância de ações conjuntas também na área da saúde, para dar melhores condições de atendimento a quem precisa. Nós estaremos deliberando de que forma nós vamos confeccionar essa cartilha em parceria aqui com a LERJ, para que nós possamos, em pontos focais de grande aglomeração de pessoas, possamos divulgar de como prevenir, de como entender como essa droga é, o que que ela causa e como é que a gente pode blindar o nosso estado para que nós não venhamos sofrer como São Paulo está sofrendo. Nós estaremos fazendo uma reunião da comissão com todos os parlamentares que compõem esta comissão, com o intuito de nós irmos até o secretário de Estado de Saúde, Dr. Luizinho, para nós entendermos de que forma nós vamos prevenir esse avanço que está claro, que tem acontecido não só aqui na capital, mas como também no interior do nosso estado.